Presidência solicita aos deputados que façam registro biométrico no terminal, para tanto aperte o comando registrar presença e posiciona digital no leitor, observando se a presença foi computada. Não? Tá dando? Convido para fazer parte daqui dos trabalhos na mesa, né, Valéria da Silva Rodrigues Queiroz, desembargadora do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, superintendente da Coordenadoria da Infância e da Juventude. Larissa Fernanda Machado Jardim, representante da Associação Nacional de Grupos de Apoio à Adoção. Mônica Rodrigues Correia, presidente do Instituto Adotar. Joyce Aparecida da Paz, conselheira tutelar. Sandra Maria Teodora Amaral, presidente do Grupo de Volta para Casa. Cristiele Carolina de Azevedo, conselheira tutelar. Registramos também a presença de Letícia Pereira Mourão, psicóloga. Aline Silva Godin, representante da Associação Imaculada Conceição de Divinópolis. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir, votar proposições da comissão e debater os procedimentos relativos ao processo de adoção de crianças e adolescentes em Minas Gerais e colher sugestões que facilitem e incentivem a adoção. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende esta audiência pública. Então, já estamos aqui com os representantes aqui fazendo parte da mesa. Né? Eu quero primeiro justificar que a ausência da equipe da Comissão de Direitos Humanos, que essa audiência foi marcada num horário que não é horário da reunião deles, e, em função disso, em função de alguns compromissos também, não puderam estar presentes. Mas, atendendo o requerimento, nosso requerimento, para que a gente pudesse estar discutindo com os senhores e as senhoras um pouco aí sobre a questão da adoção em Minas Gerais, que tem passado por algumas turbulências, algumas dificuldades, e a gente precisa, de fato, ter um tratamento diferenciado com a criança. Criança é para ser amada e protegida. Acho que esse é o papel dessa casa. Eu espero que os trabalhos dessa manhã eles possam ser proveitosos e que a gente, de fato, saia daqui com algumas propostas para que possam ser encaminhadas futuramente após esse encontro.
Neste momento da reunião, nós vamos passar então a palavra aos convidados que fazem. Então, nós vamos estar passando aqui a palavra para os representantes que estão compondo a mesa, para suas considerações iniciais. Passo a palavra aqui à nossa desembargadora, doutora Valéria da Silva Rodrigues Queiroz, para que possa fazer uso da palavra e fazer as suas considerações. Bom dia a todos. Cumprimento aqui essa mesa seleta, na pessoa do deputado professor Ineu. Deputado, quero agradecer o senhor ter promovido essa audiência pública. Estou há 15 anos atuando na infância e juventude aqui da capital. E eu aprendi a ser juíza, a exercer minha função depois que eu fui para a vara da infância e juventude, porque antes disso eu não sabia o que era ser uma juíza. Juíza é garantir o direito do cidadão quando está sendo violado. Só que eu fui aprender isso vendo crianças e adolescentes tendo seus direitos violados o dia inteiro e ninguém estar nem aí para isso. Temos uma Constituição de 88 que fala que é prioridade absoluta criança e adolescente, que toda criança e adolescente tem direito à convivência familiar. E nossa lei maior não é cumprida. Tem um estatuto que acho que vai completar 30 anos, que fala a mesma coisa, normatiza o que já está normatizado, mas normatiza o mesmo assunto e isso não vem sendo cumprido. Então, a primeira coisa é, através de ações como essa que o senhor está promovendo aqui, esse debate público, esse diagnóstico, fazer um diagnóstico do que está acontecendo para a gente poder propor mudanças, eu acho de extrema importância. Há um ano, eu assumi a superintendência da Infância e Juventude do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Vou fazer uma confissão aqui, que eu não atuava na área civil, só atuava na área infracional, com adolescentes em conflitos com a lei, ou seja, depois que praticavam crimes. E, quando eu assumi o Tribunal de Justiça todo, que eu assumi também, aí você assume a área civil, eu vi que o adolescente infrator é respeitado como ser humano muito mais do que uma criança, um adolescente em situação de vulnerabilidade. Uma criança e um adolescente em situação de vulnerabilidade aqui no Brasil, ele é muito mais violentado, porque é violentado, não é violado. Ele é violentado do que um adolescente em conflito com a lei. Porque eu, como juiz, eu tenho que cumprir meus prazos. Porque se em 45 dias eu não julgar aquele adolescente, ele vai para a rua. Porque senão eu respondo por processo criminal por manter um adolescente apreendido fora do prazo legal. Um juiz cível, ele tem 18 meses para decidir, definir a situação jurídica daquela criança, 99% não faz e não acontece nada. Então, quem está sendo mais violado, deputado? Achar que porque um abrigo é limpinho, é cheirosinho, tem caminha, tem comidinha, que a criança está salva de qualquer violação, de qualquer... Ah, a gente pode com calma. E, quando eu falo juiz, eu falo a equipe técnica dele, eu falo da equipe técnica do Ministério Público, que também dá parecer nos processos, e aí eu estou falando da justiça como um todo. Então, essa minha fala inicial, né, porque nós vamos abrir, é agradecer, estou me colocando sempre à disposição. É um problema muito sério que nós temos que enfrentar. E eu, como superintendente, revelo para os senhores que eu estou fiscalizando os juízes, sim, no cumprimento das audiências concentradas, no cumprimento do tempo. Eu não sou um órgão corregedor, eu não sou a corregedoria de justiça. Então, eu vou até um ponto, deputado. Se a violação da lei o juiz não cumpriu, eu remeto aquilo para a corregedoria. E a palavra do desembargador corregedor comigo é aqueles casos que está tendo problema nas comarcas, a corregedoria vai atuar para ver o que está acontecendo. O que nós não podemos é deixar crianças e adolescentes se perpetuando dentro de abrigos. Tá? Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Valéria. Nesse momento, nós passamos aqui a palavra para Larissa Fernanda Machado Jardim, representante aqui da Associação Nacional de Grupos de Apoio à Adoção.
Bom dia a todos. É uma honra compor essa mesa. Gostaria de agradecer primeiramente ao deputado professor Irineu por essa oportunidade, por esse olhar atento àqueles que não têm voz, àqueles que não têm rosto. As colocações da doutora Valéria são irretocáveis. Na verdade, o trabalho que ela vem desempenhando realmente é de uma sensibilidade ímpar, porque, infelizmente, a realidade que nós vivenciamos é uma realidade de esquecimento desses meninos e meninas nas instituições de acolhimento. A realidade é que nós conhecemos adolescentes que estão prestes a completar 18 anos e que estão na situação de acolhimento institucional desde os 3, 4 anos de idade. Então, isso é uma falha da nossa sociedade como um todo. Eu acredito que, onde nós vislumbramos uma maior falha na nossa sociedade atualmente é em relação a essas crianças e adolescentes que sofreram violações de direito nas suas famílias de origem e que, infelizmente, não tiveram um acompanhamento adequado e nem a sua prioridade absoluta respeitada. Como representante da Associação Nacional dos Grupos de Apoio à Adoção, eu gostaria de destacar que o objetivo principal da adoção é encontrar uma família para aquela criança que foi destituída do poder familiar, e não o contrário. Então, nós também estamos falando realmente do melhor interesse daquela criança e adolescente, e que, infelizmente, muitas vezes ela não encontra uma família adotiva por uma falha sistêmica. Então, é uma oportunidade muito preciosa podermos discutir quais são essas falhas e buscar soluções, e o avanço nesse sentido. Muito obrigado, Larissa. Passamos a palavra agora para Mônica Rodrigues Corrêa, presidente do Instituto Adotar. Bom dia, muito obrigada pela oportunidade, deputado. Eu acho que o que nós estamos fazendo aqui hoje é de suma importância, porque essa questão da adoção, às vezes, quase são poucas pessoas que entendem o que realmente está se passando no coração dessas crianças e desses adolescentes abandonados, rejeitados. E eu vejo, assim, pelo Estado, pela sociedade, pela própria igreja, sofrendo bullying, sofrendo tanta falta de oportunidade, e nós precisamos fazer alguma coisa. Como foi dito aqui, acolhimentos de anos e anos, crianças e adolescentes que entraram para essas casas bebês. E a gente não entende o porquê dessa não adoção. Então, é um momento para a gente poder compartilhar aqui as ideias, mas também mostrar para a sociedade, mostrar o que está acontecendo e tomar providências, fazer com que isso possa mesmo ser modificado, porque é um filme de terror o que está acontecendo. Muito obrigado, Mônica. Também agora passar uma palavra para Joyce Aparecida da Paz, conselheira tutelar. Bom dia a todos. Também gostaria muito de agradecer a oportunidade de estar aqui, debatendo um assunto tão importante. Muito obrigada pelo convite. E destacar que o Conselho Tutelar de Divinópolis, nós somos um órgão muito atuante no que diz respeito a trabalhar as famílias, Nós não atuamos diretamente com a questão da adoção, mas nós temos a sensibilidade de entender que a criança e o adolescente não merecem, de fato, permanecer o tempo prolongado que tem permanecido no acolhimento. A nossa função é fazer com que isso não se torne uma prática tão comum como nós temos visto, como já foi dito anteriormente aqui, trabalhando a família, porque nós somos uma instituição muito importante, o Conselho Tutelar atua diretamente com essa família. Nós temos que ter um olhar diferenciado, um olhar profissional, distante da emoção, trabalhar com a razão, para que evite o encaminhamento dessa criança, dessa adolescente para a instituição acolhedora. Então, nós estamos em Divinópolis trabalhando muito nessa perspectiva, trabalhando a família no que nos compete, evitando que isso aconteça. Mas, uma vez que a criança e adolescente não pode permanecer com essa família, nós temos que entender a importância que é a questão da adoção. O abrigo, a equipe que trabalha no abrigo, por mais que tentem, por mais que queiram, não se aproxima de uma família. É muito triste para esses meninos permanecerem tantos anos, no acolhimento, distante de uma família, sem um olhar humanizado,
Né? Por mais que a equipe queira, não tem como manter essas crianças por tantos anos no abrigo. Muito obrigado, Joyce. Com a palavra, Sandra Maria Amaral, presidente do grupo De Volta para Casa. Bom dia, deputado Irineu. Eu queria agradecer muito, né, por essa audiência, pelo seu carinho com as crianças, pelo seu comprometimento, porque a gente sabe que criança não dá voto. Então, quem faz, faz por amor, por responsabilidade, e eu fico muito feliz de poder contar com você, com esse carinho todo, né, voltado para as crianças e nos dar esse espaço. Nós falamos por elas, gritamos por elas, porque elas não podem. É o que a doutora Valéria falou. Um preso hoje tem muito mais direito do que uma criança brigada, né? A mãe do preso vai lá, leva uma carta, o preso é visitado, tudo certinho, a criança não. Então, hoje é um momento muito importante para a gente debater, para a gente trocar ideias. Eu já falei uma coisa para a doutora Valéria ali, que eu e outras pessoas pensamos muito que a adoção tinha que ser pessoas vocacionadas para cuidar da adoção. Adoção é criança, e criança é perecível, então não tem como esperar, né? E eu já vi uma criança chegar num abrigo, e aquilo me deu até mais força para lutar por elas, porque, por mais que elas sofram em casa, quando você tira e leva ela para um lugar que ela não conhece ninguém, ela entra em pânico. E esse dia eu entrei em pânico com ela. A minha filha, eu tenho dois filhos biológicos, uma adotiva, e a minha filha fala todo dia, e ela fica brava às vezes. Mãe, eu não acredito que esses meninos estão aqui. O que é que esses juízes estão fazendo? Então, é um monte de coisas, de processos, para chegar até o final. Se os prazos fossem cumpridos, que não são cumpridos, a doutora Valéria sabe que não são cumpridos. Eu luto muito para que o casal que está na fila, que fez tudo o que ele tinha que fazer, ele fez o curso, todos os procedimentos, que ele pudesse visitar o abrigo. Porque as crianças mais velhas, que são nossa maior preocupação, elas precisam ser vistas, para elas serem desejadas, para elas serem amadas. E a criança mais velha é que adota o casal, não o casal que adota ela. Se ela não quiser, não tem jeito. Eu vi pouco tempo na minha cidade, um casal me procurou desesperado, porque fizeram uma adoção de uma criança de 11 com um menininho de meses. E, para levar o menininho, tinha que levar o menino de 11, mas o menino de 11 não queria. O menino de 11 chegou lá, ele dava birra, ele fugia, ele não queria ficar lá, porque ele estava no abrigo desde pequenininho, ele acostumou tanto com o abrigo que ele foi para uma casa e ele ficou perdido. E voltaram o menino de 11 para o abrigo, depois o menino quis, voltou os dois, o de 11 e o pequenininho. Quer dizer, o de 11 já perdeu toda a infância, o pequenininho ia acompanhar. Então, são casos que temos que olhar. Ainda bem que a gente tem uma pessoa igual a doutora Valéria, que ela está sempre acompanhando os casos de adoção, ela está sempre presente com a gente, ela sempre nos atende, ela sempre conversa, porque a gente tem até o ponto que a gente pode ir ou não. Então, deputado, aqui é muito importante, o senhor não tem noção, viu, desse espaço, o que o senhor está fazendo por essas crianças. Obrigado, Sandra. Acho que esse é um dever de todos nós, né? Acho que a criança hoje ela é muito vulnerável, né, na sociedade que a gente vive atualmente. Eu gostaria também de convidar para fazer parte dos nossos trabalhos aqui na mesa, empresário da área de comunicação de Divinópolis, nosso amigo Fernando Malta. Também passo a palavra agora para a Cristiele Carolina de Azevedo, conselheira tutelar. Bom dia a todos. A gente está falando sobre adoção aqui, então eu gostaria de explanar a minha opinião sobre adoção, que, assim como muitos disseram, né, deveria ser uma medida abreviada, até porque é a única oportunidade que talvez as crianças terão na vida de conhecer o que é ter uma família de verdade. Quando o Conselho Tutelar, por exemplo, vou dar o exemplo de Carmo do Cajuru, tem que atuar, né, no caso de uma medida
digamos assim, que a gente usa, entre aspas, de leite derramado, né? E que a gente tem que retirar da família de origem, a gente vê a tristeza. Algumas crianças choram, apesar do que sofrem em casa, elas não querem se separar dos pais. Mas se faz necessário, mediante o risco que elas estão correndo, né? Dependendo da gravidade do que ela tem vivenciado no lar. Então, assim, quando a gente retira e não tem familiar extenso, a gente tem que procurar uma família acolhedora, porque no nosso município a gente não tem um abrigo. E a gente vê que é uma medida que, no momento, resolve aquela situação, mas deveria ser abreviado porque cria-se um vínculo e a família acolhedora não pode estar adotando. E acaba se empanhando o amor, porque não tem como você acolher uma criança e não se apegar a ela e não querer sempre estar com ela, sabe? Então, abreviando-se esse tempo para poder ir para a adoção, seria uma forma também de amenizar o sofrimento que essas crianças enfrentam. Obrigado, Cristiele. Com a palavra, Fernando Malta, também, se quiser fazer suas considerações iniciais. Bom dia a todos. Muito obrigado, deputado, pela oportunidade. Parabenizar toda a mesa, que tem feito um trabalho aí de alto nível, não só em fator Minas Gerais, como em todo o Brasil. Todos vocês que vêm acompanhando também e dando parte de vocês para esta situação tão importante que é o fator adoção. A gente que conhece do direito, né, profissional do direito, a gente sabe das dificuldades o qual os familiares se encontram para que consigam o fator adoção. Ainda existe uma série de questões que leva várias famílias até a desistirem de estar adotando. E o que ocorre também, o que a gente vê muito aí, é o fator idade. A idade vai chegando, as crianças vão ficando, vão se tornando adolescente e acaba que fica sem o fator proteção. Foi criada agora a questão que você acabou de falar aqui, que é a família acolhedora. Inclusive, essa colocação da família acolhedora, da forma que está sendo colocada, inclusive com o fator remuneração, que digamos que não é alta, não, mas é significativa, o fato de um salário, né, para um e-mail para... Tem um e-mail, me parece, que para a questão... Eu me informei, mas me falta agora lembrar. Então, eu diria o seguinte, que isso aí é uma situação com a qual a gente tem que se preocupar, porque pode se tornar, inclusive, meio de vida para muitas pessoas. Então, eu chamaria a atenção para aquelas pessoas que estão envolvidas, o formato, a forma de você colocar esses jovens no fator família acolhedora, porque não deixa de nos trazer uma preocupação muito grande. O formato eu até não conheço para me manifestar a respeito, mas eu gostaria de chamar a atenção nesse sentido e que vocês que estão mais dentro aí procurem realmente fazer um pós-estudo após essa situação do acolhimento. Deve existir um acompanhamento, eu acredito que sim. Então, é um fato que nos preocupa. Então, eu acredito, sim, que nós precisamos de fazer um trabalho mais abrangente, facilitar mais ainda o fator adoção nesse nosso país, porque tem muita gente precisando, muita gente esperando. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando Malta, também pela sua contribuição. Olha, gente, hoje, o que a gente percebe, o que a gente sente, né? Sandra, doutora Valéria, uma dificuldade muito grande das famílias para conseguir, né, ir até o final nesse processo de adoção. E aí, como o Fernando até colocou aqui agora, às vezes a família até acaba desanimando no meio do caminho. E a criança fica lá, esperando alguém para poder ter o critério, para poder ter condição de ser adotado, e muitas vezes nem são. Então, assim, eu confesso que eu tenho procurado, viu, Sandra, entrar um pouco nesse tema,
mas, embora passei uma boa parte da minha vida na escola, né, na educação, né, vivendo com crianças, mas talvez num nível um pouco diferente dessas que precisam ser adotadas. Mas o que a gente precisa hoje é descobrir, de fato, como facilitar a vida das famílias que querem fazer essa adoção. O que precisamos fazer? O que esta Comissão de Direitos Humanos, o que esta casa pode fazer, se é que podemos fazer alguma coisa, para que isso torne mais fácil, né, torne mais rápido, né, esse tipo de adoção que a gente precisa tanto. Porque o que parece, né, também às vezes a gente não pode afirmar, mas é que existem as famílias querendo adotar as crianças. Existem. Parece que tem uma fila de pessoas querendo adotar e uma fila de pessoas para serem adotados. E no meio do caminho existem as dificuldades. Então, o que é que a gente precisa fazer para poder ajudar, né, a facilitar essa caminhada das pessoas? Então, acho que esse tema, ele é um tema muito relevante e que interessa a cada um de nós. Porque cada criança no seu lar é, com certeza, uma criança menos na rua que vai estar cometendo qualquer tipo de infração. Sempre fui defensor e sou defensor muito grande da escola de tempo integral para as crianças, porque eu tenho por convicção que nós só vamos conseguir mudar alguma coisa através da educação, e através da educação de tempo integral. A criança precisa estar ocupada, ela não pode estar na vulnerabilidade, ela não pode estar na rua, como a gente vê hoje nas grandes cidades, né? As crianças completamente abandonadas, completamente desprotegidas, né, nas ruas, nas vilas. Né? Então, acho que tem cobrado muito, né, como compromisso de mandato, que a gente possa, de fato, ampliar, né, essa oferta de educação de tempo integral para poder a gente minimizar um pouco isto. Mas nós sabemos que tem muitas situações que ela ultrapassa essa questão da escola. Né? É a criança que foi abandonada, é a família que não quer. Né? Então, essa criança, nós temos que ter outro tratamento. Então, acho que a gente precisa unir as nossas forças, nos sensibilizarmos para esse problema que é tão grande. Porque é muito triste, né, gente? A gente vê uma criança que não tem um lar. Né? É muito... É lamentável a gente ter ainda uma situação desta. Então, vejo que hoje um grupo qualificado que tem interesse particular nesse assunto, né, que quer ajudar. Então, eu acho que ajudar hoje, de fato, é a gente dar a nossa contribuição. É a gente expressar aqui aquilo que a gente pensa sobre o tema, sobre o assunto, para que nós juntos possamos, de fato, né, com as pessoas que têm a responsabilidade de fazer esse trabalho, né, que acho que é cada um de nós, mas aqui representando o Tribunal de Justiça, a doutora Valéria, né, que tem uma larga experiência sobre a questão da adoção, né, e é uma pessoa que tem trabalhado muito nessa direção para poder viabilizar essas e facilitar a adoção dessas crianças. A Sandra, né, Sandra, que há tanto tempo, né, e agora lá com a ministra Damares também, né, abraçou essa causa em Minas Gerais, e eu tenho esperança e expectativa que a gente possa conseguir mudar alguma coisa nesse contexto. Então, vamos abrir aí o microfone, né, para as manifestações das pessoas que sentirem a vontade. Mas é importante que você participe, importante que você traga a sua contribuição, que é isso que vai enriquecer a nossa audiência, que vai fazer com que a gente traga as nossas sugestões, os nossos sentimentos em relação a tudo isso. Então, fica aberto aí o microfone. Deputado, nós temos presente aqui a Angélica, que é profissional da área e com conhecimento aí na família acolhedora. Então, a gente gostaria de ouvir um pouco dela em relação ao fato. Então, como está aberto aí, né, Angélica? Então, você puxa a fila aí
né, da fala. Deixa eu ver onde está localizado aqui os microfones. Ah, está aqui no meio, tá? Fica à vontade. Viu, gente? Fique à vontade, acho que é importante, sim, a nossa contribuição. Ao iniciar a sua fala, Ângela, eu gostaria que você se identificasse, né, seu nome e que representa, né? Tá ok? Certo. Bom dia a todos. Meus cumprimentos respeitosos a todos da mesa. Meu nome é Angélica, eu sou psicóloga, tenho especialização em saúde mental, trabalho no Família Acolhedora de Carmo do Cajuru desde agosto do ano passado. É um trabalho assim, que encanta, é um trabalho muito bonito. O nosso trabalho da equipe técnica é o seguinte: nós fazemos a seleção de pessoas da comunidade, de famílias da comunidade, capacitação, né? Depois que ela passa por uma seleção, ela é capacitada para realizar o acolhimento temporário de crianças ou adolescentes em vulnerabilidade, em situação de maus tratos, violência, negligência. Quanto à questão do valor que foi questionado, né, pelo integrante da mesa, esse valor, existe um valor prévio por lei, mas ele pode ser adaptado dependendo das condições do município. Então, em Carmo do Cajuru, nós temos meio salário mínimo para a família que acolhe, por acolhimento, é por criança acolhida, na verdade. Podem haver o acolhimento de até duas crianças por família, salvo se houver condição de irmãos, quando é um grupo de irmãos, que aí é acordado com a família a forma que esse acolhimento vai acontecer, se ela tem a disponibilidade para acolher um número maior de crianças. Quanto à questão do interesse financeiro por esse benefício que é destinado, na realidade, nós temos até grande dificuldade de encontrar pessoas que se disponibilizam a fazer o acolhimento, porque o valor repassado para a família, porque existe a prestação de contas, a família ela vai entregar para os técnicos todos os recibos utilizados com roupas, alimentação e calçados. E a situação que a gente acolhe algumas crianças é tão crítica que muitos vão com a roupa do corpo, às vezes nem calçado tem. Então, a família, esses R$550 hoje, né, é assim, o mínimo para manter ali no início. Geralmente são crianças que vão com estado de saúde bem fragilizado, às vezes já tomam uma medicação. Então, na real, ali no nosso cotidiano, a gente tem uma certa dificuldade de encontrar pessoas que se disponibilizam a fazer esse acolhimento. Uma das principais críticas e talvez a nossa maior dificuldade nesse programa, nesse serviço, é a questão do vínculo, que realmente existe. Esse é um impasse que nós tentamos trabalhar a todo momento. As pessoas que se disponibilizam a fazer esse tipo de trabalho são pessoas caridosas, sensíveis, de fácil apego. Então, a pessoa já tem uma predisposição ao carinho, ao afeto. E depois não é possível que aquela pessoa, que seja a família acolhedora, possa adotar, que é uma outra crítica lançada ao programa, mas que é muito necessário. Por quê? Qual que é o objetivo do programa? É um serviço substitutivo ao abrigamento e de caráter realmente temporário. Nesse tempo que a criança está numa família acolhedora, nós vamos trabalhar com a família de origem, porque tem crianças que realmente não têm a condição de ficar na família de origem, e a família de origem, às vezes, nem tem o desejo por aquela criança. Né? Os pais não conseguiram assumir a função materna e a função paterna. Porém, o que a gente vê, em muitos casos, é que, como já foi dito por alguns representantes da mesa, que a criança não quer sair da família e que familiares, por mais que às vezes eles não consigam manter as condições mínimas para a sobrevivência da criança, eles não querem abrir mão dela. Eles vão atrás e eles lutam, mas são pessoas desprovidas de conhecimento e de qualquer laço social que possibilite, às vezes,
o cuidado com a infância. Então, o que nós vamos fazer é trabalhar com essa família de origem para ver se eles se reabilitam, se eles adquirem condições mínimas para reaver a guarda das crianças. Quanto ao tempo, pela lei, até 1 ano e 6 meses, eu acho que depois o pessoal pode estar confirmando, em Carmo do Cajuru, devido a essa questão do vínculo, nós fomos conversando, né, o pessoal do fórum, o juiz que nós temos, o doutor Jacinto tem uma abertura grande, uma preocupação grande nessa área, nós fomos conversando para dar agilidade, né, ao processo. Assim, é um trabalho muito intenso. Nós temos reuniões de rede em que todos os profissionais eles trabalham assim exaustivamente no caso para ver se é possível o retorno para a família de origem ou, caso não, para que aí sim agilize realmente o processo de adoção, para que a criança ela não fique muito tempo nesse intervalo, né, que ela tem. A família acolhedora possibilita o contato com uma família, o convívio com a escola, ela mantém ali os laços sociais dentro da comunidade, né? Então, é um programa também interessante. É um programa que pode ser aí uma alternativa aos abrigamentos. É o melhor? Talvez não, mas, no momento, né, e aqui é o espaço para que a gente possa discutir até alternativas que venham aí aprimorar essa solução que a gente tem até o momento. Eu gostaria de te perguntar, Cajuru não tem abrigo, né? Não temos abrigo. Pois é, porque 4 pessoas de lá, uns 4 casais, já me procuraram para saber como que eles vão adotar se lá não tem abrigo e tem que ser adotado primeiro na sua cidade, e que eles estão há muito tempo numa fila de adoção, uhum, e que vão lá na minha cidade e não podem, porque realmente aonde você faz a sua inscrição, você tem que, né, tem que começar. Como que faz nesse caso, doutora Valéria? Lá não tem abrigo. Eles estão na fila há muitos anos. E eu tive primeiro, deixa eu te dar os parabéns, porque eu sou uma entusiasta número 1 da implementação de famílias acolhedoras. Graças a Deus que na comarca não tem abrigo. Estou dando graças a Deus aqui. Porque a família acolhedora que é o ideal para uma criança guardar a sua definição jurídica. Tá? E obriga uma maior celeridade para poder não criar vínculos. Né? Espero que não exista, daqui a alguns anos, abrigos nenhum. Também, tá? Só a família acolhedora. Hoje, a família, o pretendente à adoção, porque ele pode ser solteiro ou não, independente, né, do estado civil dele, ele se cadastra na comarca dele, aí ele vai para o Cadastro Nacional de Adoção. Isso. Então, se na comarca dele não tem, vamos lá em Carmo de Cajuru, porque, apesar de estar na família acolhedora, não quer dizer que essas crianças não estão cadastradas. Só quando a situação jurídica delas estão definidas. Sim. Não é isso? Isso. Elas vão para o cadastro. Tem que ir. É, independente da família acolhedora, a criança vai para o Cadastro Nacional de Adoção. Então, o que eu estou falando para você, não precisa ter abrigo para adotar. Porque, pelo Cadastro Nacional, agora nós vamos instalar um programa que se chama A.DOT, que é aquele do Paraná, em que as famílias vão ter acesso ao perfil, a criança, ao rosto, porque tudo tem que ser feito, gente, de uma forma que você não exponha a criança como mercadoria. Tá? É um assunto ainda que não, muito delicado de ser discutido, porque você tem uma ala de juízes, não é uma ala de juízes, você tem uma ala da justiça, que aí envolve o Ministério Público, envolve associações, que acham que se você, por exemplo, adote um campeão, fizer essas. Quando a criança aparece, desfile, né? Que o desfile foi mal interpretado, foi colocado de uma forma que parece que estavam expondo, depois foram ver, não era nada disso. Mas, enfim, tem uma ala do sistema de justiça que entende que isso seria expor a criança como mercadoria. Tem outra ala que entende que, dependendo da forma em que é feito, não é uma exposição e que isso está mudando, inclusive, os pretendentes a mudarem o perfil daquela criança. Eu já dou logo minha opinião.
Eu entendo que, se for feito com toda a prudência, resguardo a figura da criança, do adolescente, eu não acho nada de errado. Por exemplo, uma pessoa tem um abrigo, o juiz promover, por exemplo, um encontro lá no abrigo de um churrasco com um pretendente, não obrigando ele a mudar perfil, mas ele conhecendo de uma forma humana as crianças que estão lá e mudarem seu perfil. Agora, eu entendo que a família acolhedora é de extrema urgência de ser implementada nos outros estados. Eu conheci, por exemplo, na Itália, não existe abrigo, a maioria são famílias acolhedoras. Eu visitei os apartamentos onde eles ficam. Tá? É tudo que eu vejo aqui. Eu estava falando com o deputado, gente. Eu acho que assim, está tudo na lei o que a gente veio discutir aqui. A gente precisa, sim. É cumprir a lei, né? É, e não assim. Como é que eu vou falar? A infância e juventude, gente, ela é interdisciplinar. Ela não é igual uma vara civil, uma vara criminal, que é jurídica, né? É juiz, promotor e defensor. Acabou. Né? Fica o processo lá para ser discutido entre operadores do direito. Não. Nós somos interdisciplinar por quê? Porque o sistema de justiça envolve uma série de outras áreas, a psicologia, a pedagogia, a medicina. A gente, para decidir, a gente tem que estar sempre interligado, a gente precisa dos pareceres técnicos. Então, eu acho assim, que é um problema de todos nós, eu estava falando aqui com o deputado. Eu reconheço, por exemplo, eu fico fazendo essas analogias, é porque eu fiquei realmente, eu vou dizer para vocês, muito assim, né, meio chocada, quando eu vi que a área civil estava meio sem rumo. Por quê? Há 10 anos atrás, não sei se vocês já ouviram falar do CIA, que é o Centro Integrado de Atendimento ao Adolescente, onde a gente julga adolescentes em conflito com a lei. Deputado, eu cheguei aqui, eu pegava processos de 3-4 anos parados. Aí eu vi que o judiciário contribuía para o mito da impunidade, que com o menor não dá em nada. Porque adolescente, criança, não é igual adulto, que pode ficar 3-4 anos, daqui a 5 anos, ó, sua pena é de 10 anos, o senhor vai cumprir 10 anos. Não é assim. Quem é pai e mãe aqui, a gente tem que intervir naquele adolescente, responsabilizá-lo imediatamente e ver o que está acontecendo. Por que você fez isso para mudar? E aí nós criamos o centro integrado, onde todo o sistema de justiça opera ali dentro, para que esse adolescente, ao chegar numa delegacia, passar pelo procedimento lá de formulação da denúncia contra ele, ele vai imediatamente para uma sala de audiência, na presença do juiz, do promotor e defensor, para ter sua vida ali definida. Ou ele vai aguardar o processo dele preso, ou ele vai ser arquivado porque o promotor entendeu que não tem crime, mas ele sente a justiça atuando em cima dele na mesma hora. Tanto que, em 10 anos de funcionamento, há 10 anos atrás, a média de apreensão era de 11 mil adolescentes ao ano em Belo Horizonte. Hoje, a gente já está batendo em 7 mil, já está declinando. Tá? Porque isso é muito importante. O que eu vejo aqui no CIV é que nós estamos precisando nos unir, se interligar. E não, por isso que eu não uso essa palavra rede, não, porque rede, para mim, é tudo furado, é cheio de buraco, sabe? Então, essa palavra rede, para mim, é uma coisa que eu não gosto. Eu acho que a gente precisa se unir, ter uma interligação com ações únicas, porque, quando a lei fala que uma criança adolescente... meu sonho é me cadastrar na família acolhedora. Eu tenho perfil, eu posso acolher uma criança enquanto a situação dela está sendo julgada. Chegou a família adotada, eu vou entregar na boa, falar, eu não vou dar, não, porque todo mundo fica perguntando. Mas se você se apega à criança, como é que você vai entregar? Não tem isso? Sim. Bom... se o juiz cumprisse os 18 meses que está na lei para definir a situação jurídica, você ia ter mais pessoas que iam se cadastrar. Eu ainda não me cadastrei na família acolhedora, aqui em Belo Horizonte, porque eu não tenho coragem. Porque eu não sei quanto tempo esse menino vai ficar comigo. E não é por minha causa. Imagina um menino morar 3-4 anos comigo, vivendo a vida comigo, um padrão de vida comigo, você sabe que ele vai ter. Vai. E aí chega a família que vai adotar ele, que não tem o mesmo padrão financeiro que eu, que choque que esse menino vai ser pior do que estar no abrigo. Então, nós temos que amadurecer e isso. Mas, para a família acolhedora sua funcionar, que é um exemplo para mim, eu, como juíza, tenho que cumprir meu papel. Todos têm que cumprir seu papel, e que está no estatuto. É o quê? Não existe mais direito tutelar, gente. Ninguém aqui tem que decidir achando o que eu acho melhor para você. Essa frase, o que eu acho melhor para a criança, é que me irrita.
Ninguém aqui tem que achar nada, porque ninguém aqui é pai e mãe de ninguém. Quem tem que achar é os pais. A partir do momento que ele está sob a tutela do Estado, e o Estado somos todos nós, que estamos na nossa responsabilidade, nós temos que cumprir o que está na lei. É 18 meses? É 18 meses. E, em 18 meses, um técnico tem capacidade suficiente de encontrar a família extensa. Agora, não é porque... mas ele tem um tio lá no alto do Xingu, lá no Pará. E aí, até achar esse tio, deputado, no alto do Xingu, a criança vai ficando 3, 4, 5, 6 anos, porque você tem técnicas que acha que tem que esgotar todos os meios necessários para achar a família. Não, você tem um limite. Você tem que obedecer esses prazos. Mas o juiz não cumpre. Ninguém aqui é subordinado ao Poder Judiciário. Aliás, nós não somos subordinados a ninguém. Nós só estamos interligados às instituições. Se o juiz não cumpriu os 18 meses, nós vamos cobrar dele. Eu, se em 45 dias não julgava um adolescente, você sabe que as unidades de internação e semi-liberdade faziam, eles entregam para o juiz. Os diretores da unidade não ficam com eles. Se eu não der uma decisão e fundamentada, não é uma palavrinha só, não, volte-se com o adolescente. Eu tenho que fundamentar por que eu estou voltando com aquele adolescente fora do prazo legal. A unidade não recebe. A mesma coisa, o abrigo. Doutor, completou 18 meses, toma uma criança aqui. Você pode até, como diretora de abrigo, juiz fundamentando a ordem, porque todas as regras têm exceção, né? Ele fundamentando, você volte com a criança. Mas você vai ter um documento que te resguarda. Por que você está voltando com aquela criança para o abrigo? E o que eu vejo... Desculpa, eu vou falar de Belo Horizonte, porque eu moro aqui, é aqui que eu convivo, mas não acho que seja diferente nas outras comarcas. É um desrespeito, um descumprimento a isso. Passa 18 meses, 2 anos. Há não sei quantos anos atrás eu estive em Divinópolis e, pelo jeito, não sei se mudou muito. Tá? Eu fui como juíza corregedora, deputada de Divinópolis. Fui parar dentro do mato, num abrigo. No seu lá. Ainda existe? Um abrigo que, para mim, aquilo tinha que ser interditado, fechado há anos. É no meio do mato, percebe-se que ali não tem interesse que nenhuma criança ali seja encaminhada para adoção. Eu não sei se existe nem... Desculpa eu falar o que eu vou falar, não sei. Eu acho que tem que ser apurado. Mas eu tive em Divinópolis, foi um processo longo, grande, que nós apuramos até envolvimento de estrangeiros nisso, porque a gente tinha que ter... 2 ou 3 interrogatórios nossos foi em inglês, porque tem gente envolvida ali. Não sei a conclusão desse processo, porque depois eu saí da corregedoria, eu não sei como ele terminou, se esse abrigo no meio do mato é uma fazenda, ainda existe. Outra, então, assim, o que a gente precisa... E quando eu estou falando assim... Você chega e fala para um juiz, por exemplo, eu sou a superintendente da coordenadoria da infância. As reclamações vocês podem dirigir a mim, que depois pode botar no ar aí, é coinja@tjmg.jus.br. Doutora, gostaria que a senhora fizesse uma visita na minha comarca. Doutora, gostaria que visse isso. Eu vou com o maior prazer. E outra coisa, mas eu estou criando inimizade com o juiz ou com o promotor da minha comarca. Não. Vocês têm que parar de ter essa ideia. Tá? Vocês estão pensando na criança. A não ser que você tenha algum problema pessoal com o juiz e está ali a fim de apurrinhar a vida dele. Aí é outra coisa. Mas, quando você faz uma denúncia, né, você traz a público um fato que está ocorrendo, que é isso que é denúncia, você está olhando aquela criança. E é isso que eu peço a vocês. Se o juiz estiver certo, estiver errado, a primeira coisa que a gente faz é ele responder. Está acontecendo isso mesmo? E, se tiver, ele não tem perfil para ficar ali. A gente vai providenciar a troca, se possível, dele, né? Porque ele não vai querer continuar num local que está sendo fiscalizado. Da mesma forma, são as outras instituições. Compete ao Conselho Tutelar fiscalizar os abrigos. Então, chega lá nos abrigos, olha, eu quero ver o nome das crianças que estão aqui, o tempo, para ver se o juiz está cumprindo. O abuso que estão sendo cometido com os conselheiros tutelares, desvios de função. Acham que conselheiro tutelar tem que fazer tudo. Isso está errado, gente. O artigo 136 dá as atribuições do conselheiro tutelar. E, olha, eu tenho documentos que promotores de justiça do trabalho, procuradores de justiça, ameaçam prender eles se eles não fizerem diligências. Eu tenho documentos que estão comigo, trazidos pelos conselheiros, eu já estou tomando providências,
de policial civil chega com a arma na cintura e fala assim para o conselheiro: entra no carro aí que o delegado vai ouvir uma criança e está chamando você. Você acha que o conselheiro não vai, deputado? Ele nem fala nada, o homem amurcha. E aí a lei fala que o Conselho Tutelar é um órgão autônomo e independente, ou seja, ele não é subordinado a ninguém. Mas os conselheiros estão baixando a cabeça. Se ele falar assim, você vai preso, eu falo assim, toma aqui. Você entrega a sua mão e deixa te prender, porque depois ele vai responder por um abuso de autoridade. Agora, se a gente continuar a se submeter a pessoas autoritárias que usam do seu poder com autoritarismo, tá? Que intimidam vocês, que eu acho isso um absurdo, vai continuar do jeito que está. O estatuto é claro. Vocês sabiam que um conselheiro tutelar é proibido de fazer abrigamento? Ele não pode abrigar. O artigo 129 proíbe o conselheiro tutelar tirar a guarda dos pais e da mãe. O que mais faz aqui é conselheiro tutelar abrigar e desabrigar. Eu, para colocar um adolescente, eu falo assim, ó, você está preso, você vai aguardar seu processo preso lá no centro de internação provisória. Vocês sabiam que não basta a minha decisão, tem que sair uma guia de acolhimento do CNJ. A mesma coisa no cível. Nenhuma criança ou adolescente pode ser recebido em abrigo sem essa guia de acolhimento. E é o que mais acontece. Pergunta se expede essa guia. Não se expede. Então, eu me comprometi, eu tive quinta-feira, em relação a esse ponto, eu quero trazer para vocês isso. Eu estive quinta-feira reunido com o prefeito aqui de Belo Horizonte, só que essa recomendação, vou fazer uma recomendação a todos os prefeitos de Minas, para que tenham abrigos, para que oriente seus diretores só receber criança e adolescente com guia de acolhimento, conforme está na lei, sob pena de responsabilidade. E aí o juiz vai ser obrigado a expedir. Porque aqui, quando fala o artigo que compete ao Conselho Tutelar, né, afastar a criança do convívio familiar, não é abrigar. Afastar do convívio familiar é a criança foi abusada sexualmente, vamos lá, meia-noite, e a polícia entrega a criança para o Conselho Tutelar. Olha, essa criança não pode permanecer dentro da casa dela. E eu tenho 27 anos já de magistratura e era juíza criminal a vida inteira. E eu vou falar, e todo mundo sabe disso, 99% dos agressores, dos violadores, estão dentro de casa. Outra coisa, as mães são coniventes. Se o pai é preso, ou padrasto, ou avô, geralmente é o provedor, tá, que faz isso, é o avô, ou é o padrasto, ou o pai. É, se ele é preso naquele momento, né? Às vezes, o conselho tutelar tem que tirar a criança dali, porque a mãe culpa a criança ainda. Ela é duplamente punida. Olha, está vendo? Seu pai foi preso. O que a gente vai comer agora? O que vai ser da nossa vida? Então, o conselheiro tutelar se vê, naquele momento, a ter que retirar aquela criança dali. Eu tive agora, sexta-feira passada, o Congresso Estadual dos Conselheiros, eu falei, bate na casa do vizinho. Pede para, naquele momento, se a criança pode dormir lá, até no dia seguinte ela está em contato com o Ministério Público, com o juiz, para definir o que vai fazer com essa criança. O conselho tutelar vai procurar um outro local para botar essa criança, mas isso não é abrigamento, gente. Então, e isso tudo que eu estou falando está escrito aqui. E que não é cumprido agora. Não é por, então, eu não acho que é só culpa do judiciário. O que a gente está precisando, o que eu queria... Né? O que a gente, dentro desse diagnóstico que está acontecendo em todos os lugares, a sugestão que a gente quer deixar, abrir aqui o microfone, o que sugere para que a lei realmente seja cumprida? O que a gente pode mudar e dar maior efetividade? Se a gente fez isso no infracional, nós garantimos todos os direitos da criança... do adolescente, né? Porque criança não... é responsabilizado com medida socioeducativa, se a gente conseguiu as instituições sentarem, se unirem e entender que a gente contribuía para o mito da impunidade, por que a gente também não pode aqui hoje, deputado, as instituições se unirem e propor o que nós podemos fazer respeitada a independência de cada instituição, porque a gente tem, ninguém aqui é subordinado a ninguém, vocês não são subordinados a Ministério Público. Ah, eu vou te prender. Eu falo assim, toma aqui, doutor, prende. Eu ainda dou a mão para ele botar o gênio. Pode levar. Mas que depois eu vou pedir um processo de abuso de autoridade, eu vou. Tá? Isso é óbvio.
Porque a lei fala que ele não pode fazer isso, agora você não vai ficar batendo boca com a pessoa, né? Ah, você está preso? Porque, às vezes, a gente confunde perfil de magistrado com caráter e personalidade da pessoa que está ocupando aquele banco. Uhum. Entendeu? Ela falou de juiz criminal. Eu sempre fui juíza criminal a vida inteira. Lógico, eu falei que eu fui ver assim, um ser humano na minha frente sobre outra ótica, que é o que eu falo. Eu passei a ver a vida dos outros pela janela dele, não da minha. Porque como que eu julgo as pessoas pela minha janela? Porque é difícil, né? O que eu quis dizer é isso, mas eu fui juíza criminal a vida inteira e nunca destratei ninguém. Nunca fui ameaçada, eu ando sozinha na rua, deputado, vou lá no Shopping Oi, vou lá no centro da cidade, os meninos encontram comigo, se eu quiser agora subir aonde eu quiser subir, não tem problema nenhum, porque eu nunca destratei menino nenhum. Então, eu acho assim, é muita questão de caráter e personalidade da pessoa que está ocupando aquela cadeira, sabe? Agora, falei aqui para o deputado, que vai ficar uma preposição minha, o tribunal agora está com uma comissão estudando mudanças de competências de vara. E eu quero sugerir do judiciário que a gente aproveitar essa oportunidade e sair uma proposição nossa aqui de que, naquelas comarcas que tem mais de uma vara, né, porque tem comarcas que, por exemplo, que eu já fiquei que eu era juíza só da cidade, eu fazia tudo. Estou falando assim, onde tem mais de uma vara, que a matéria infância e juventude vá para as varas cíveis, que não se acumulem com varas criminais. Mas não é por causa do perfil do juiz, não. É porque a pressão com o réu preso é muito grande. A pressão de julgar processos de réu preso, a fiscalização é imensa. Então, os juízes que estão em varas criminais, e todo juiz tem um acúmulo de serviço, de processo muito grande, como a infância não há ninguém pressionando, mas, a partir de agora, nós vamos pressionar, sim, porque a lei fala que a prioridade é nossa, e eu tenho nos ofícios escrito isso para os juízes. Quando eles respondem para mim, ah, eu não fiz audiência concentrada porque eu tenho muito processo de réu preso. Aí eu vou, cito para o juiz o artigo que fala que o nosso processo tem prioridade do que réu preso. E que eu peço que ele cumpra a lei, que ele faça as audiências concentradas. Agora, é isso que eu estou falando para vocês. Vamos separar o que é perfil, se você tem perfil. Eu acho que todo juiz deveria ter perfil, porque é uma função inerente à nossa, garantir o direito da lei, que a lei seja cumprida. Porque essa que é a função do juiz, independente se é cível, família, agora, com a personalidade daquele indivíduo que está sentado ali. Se ele tem perfil ou não, caráter, né? Que eu acho que é caráter, personalidade. Eu, por exemplo, não dou conta com determinadas matérias. Não dou. Deputado, me põe numa vara de família que dá vontade que eu tenho de pegar o pescoço daqueles pais, daquela mãe, e arrancar fora. Porque como é que briga e usam as crianças para uma briga deles dois? Que hoje se chama alienação parental, né? Deram esse nome. Eu não dou conta de assistir isso, gente. Então, eu não sento numa cadeira daquela. Então, a proposta, assim, uma que eu já fiz... seja oficiada ao presidente do Tribunal de Justiça para que reanalise as competências dos juízes e passe a matéria infância e juventude para o cível, para melhorar a situação. Mas não, a melhora não vai depender só disso. Vai depender de vocês também. Tá? De todos exercerem suas atribuições. Por exemplo, adoção é difícil. Adoção é difícil, Sandra? Que nós sabemos, hoje, deputado, existem 6 vezes mais pessoas para adotar do que crianças. Mas sabe por quê? Porque eles querem de 0 a 2 anos. Ninguém fala nisso. Tanto que esse ano o Tribunal de Justiça vem o ano inteiro, né? A gente começou agora em maio com adoção tardia. O que é adoção tardia? É criar programas, ações que estimulem os pretendentes à adoção a quebrar mitos e paradigmas de, por exemplo, por que quer criança de 0 a 12 anos? Porque não viveu dentro de uma família, não viveu uma desestrutura familiar, então vai ser uma criança que não tem uma história. E essa criança que não tem uma história, ela não vai ter problema. Está tudo errado. 99% dos adolescentes, 99,9% dos adolescentes que foram apreendidos, todos eram filhos biológicos. Você não pode prever se seu filho vai te dar problema na adolescência ou não, deputado. Então, cabe aos grupos de adoção trabalhar isso.
reunir com esses pretendentes, não é que obrigá-los a mudarem o perfil, é mostrar que o ideal não é o real. O real são crianças maiores de 5 anos no abrigo. É isso, deputado, que não bate. É porque o que se deseja não é o que tem. No que tem nos abrigos, ninguém quer. Então, a gente, isso eu vou deixar aberto para vocês, assim, mas eu estava querendo falar essas coisas, porque não é só a justiça que é lenta, burocrática. Eu também acho que o perfil, o que a realidade dos nossos abrigos não é aquilo que os casais ou as pessoas solteiras pretendem adotar. Doutora Valéria, eu tinha até falado isso, é bom, às vezes a senhora nos ajuda com isso, os juízes permitir que os casais que estejam cadastrados na fila de adoção entrem nos abrigos, porque não deixam entrar. Se eles não entrarem, eles não vão conhecer as crianças que estão prontas para adoção, conhecer a realidade de um abrigo, porque, quando a pessoa decide adotar, ela já passou por tudo primeiro. A adoção é a última coisa. Aí ela vai buscar algo que a biologia negou para ela. Por quê? Não é por nada. Ela não tem experiência nenhuma, não visitou abrigo, não conhece a realidade das crianças. Aí, quando ela, se ela pudesse visitar os abrigos, ela adotaria, sim, crianças maiores, porque até as crianças maiores é que nos adotam. Não é a gente que adota eles. E o que não é visto, não é desejado, não é amado. Essas crianças precisam ser vistas. Os juízes precisam entender que o casal, ele fez a parte dele, que foi o curso, participou das reuniões, ele passou por um exame lá com a psicóloga. Se o juiz deu lá que ele já está apto à adoção, ele precisa conhecer quais são as crianças verdadeiramente que estão para serem adotadas. Porque a gente sonha mesmo, né? Eu conheço muitos casais que chegaram no meu grupo que queriam crianças menores, depois viram crianças maiores e quiseram mudar o perfil. Aí eu falei, agora você tem que mudar lá no Cadastro Nacional o seu perfil. Como um casal do Rio adotou recentemente, numa cidade vizinha, que a juíza me pediu ajuda, que no Cadastro Nacional não tinha para adotar 3 crianças. E esses meninos já estavam no abrigo da cidade vizinha há muito tempo. Então, adotou um menino de 9, 7 e 4 anos. Ela teve que mudar lá no Cadastro Nacional dela, tudo, eles apaixonaram. E os meninos assim ficaram enlouquecidos com eles. Então, os meninos quiseram ser adotados, era o desejo. O de 9 anos, eu morria de dó. Ele falou, tudo que pedia para ele, a cuidadora do abrigo falou, Sandra, eu morro de dó, nas cartinhas do Natal, ele não quer presente, ele quer uma família. Mas como que nós vamos arrumar uma família para ele? Como que vai levar 3 de uma vez? Então, arrumou essa família. Essa família existiu porque essa família pôde entrar dentro do abrigo, ela pôde conhecer as crianças. Se não tivesse a visitação dos casais cadastrados, incentivar que a adoção, essa família acolhedora, acolha essas crianças maiores. Eu tive um caso, que eu fui até para Brasília com um casal da cidade de Passos, hoje eu não sei se lá tem abrigo, na época não tinha abrigo. Aí eles pegaram um bebezinho que nasceu, deixou com o casal, esqueceu o bebê lá. A menina já tinha quase 3 anos de idade. Aí esse casal, nem sei como que eles me acharam, pediram ajuda que fosse com eles em Brasília, porque o juiz tinha tomado o menino deles. Esqueceram a criança. Aí ela foi lá no fórum, ela já era família acolhedora, ela já tinha acolhido um monte de meninos. Ela foi no fórum e falou, olha, a menina está comigo há tanto tempo, vocês esqueceram essa menina comigo, só que eu já tô, amo essa menina demais. E ela também nos ama, então a gente quer adotar ela. E não deixaram tomar a menina dela. Aí lembraram que esqueceram a menina com ela. Tomaram a menina dela. Esse casal sofreu assim demais. E não deixou. Doutor Francisco, na época, que ficou no lugar da ministra Adeliana Calmon, ao meu pedido, que eu procurei ele, ele fez uma recomendação para todos os juízes, eu até tenho ela, não sei se é 2012 ou 13 que aconteceu isso, recomendando que não deixassem família acolhedora criança menos de 3 anos de idade, a não ser que fosse com família que estivesse na fila de adoção. Caso esquecesse, acontecesse alguma coisa, aquela família já estava apta a adotar. Que tivesse, ele fez essa notificação para todos os juízes. Ele me chamou lá no outro dia, falou, fico muito triste, tal, mas a menina já foi com outro casal, e foi um erro, mas eu vou fazer essa notificação. Eu fui lá, ele falou direto para o casal.
Então, família acolhedora é muito bom, é muito importante, principalmente para as famílias que já estão cadastradas, principalmente a adoção tardia, que é o que lá no Ministério agora, da Damares, sabe? Você conhece ela, né, deputada? Ela vai fazer isso muito bem feito, a gente já está lá com um monte de ideias para fazer esse trabalho, para as adoções tardias, que é a preocupação. Então, Sandra, fica aqui a sugestão, porque foi o que eu falei antes com vocês, não há na lei, nós estamos com um sistema de justiça dividido, uns que entendem que não é para expor as crianças, outros entendem que sim. E isso, esse assunto está precisando ser normatizado. Eu não sei se vocês já ouviram falar do juiz do Rio de Janeiro, Sérgio Ribeiro. Inclusive, ele ganhou o prêmio Novário, o Ideal Não É Real, onde se estimula esses encontros das crianças com os pretendentes. O trabalho dele no Rio é maravilhoso. Só que lá no Rio de Janeiro tem mais de uma vara da infância civil, da infância e juventude. E os outros juízes não concordam. Então, o projeto do Sérgio fica ele sozinho fazendo. Inclusive, esse ano, nós tivemos agora um seminário sobre adoção tardia, que o Sérgio veio falar como é o trabalho dele no Rio para ensinar aqui. Ele está disposto, já que os colegas dele no Rio não querem, ele está indo nas cidades e ele está divulgando a implementação do projeto dele, que ele ganhou do Prêmio Novare, que, ao meu ver, não viola nada ele promover esses encontros. Se o juiz, vamos lá, ele, como juiz, ele vai nos abrigos, tá, lá no Rio, os que são da competência dele. Ele convida os casais, os grupos de adoção, a ele. Tá. Vamos lá para o juiz que acho que... eu não quero isso, não, eu não tenho saco, não vou. Mas que permita que se faça, entendeu? Se ele permita o grupo de adoção fazer isso, levar um grupo de pretendentes, o que não pode é não deixar de fazer. E outra coisa que se leve à ministra, que se defina como isso vai ser feito. Porque, é o que eu estou te falando, aí existe uma resistência muito grande por parte de alguns juízes, defensores aí, que vai expor a criança. Eu acho que não, mas desde como seja feito isso. Né? Que a pessoa não chegue lá no abrigo e olhe a criança como eu quero escolher esse, eu quero escolher aquele. Não pode ser assim. É como nós vamos promover esse encontro. Isso que eu acho que precisa ser definido por vocês, né? Eu gostaria de fazer algumas colocações. Nós temos mais dois inscritos. Então, seria interessante a gente pudesse ouvi-los primeiro, que depois a gente faz as nossas considerações. Eu queria convidar aqui o doutor Vitor Fonseca Luquezzi, que é presidente do PSL Jovem, para que ele pudesse estar usando aqui. Primeiro, doutor, se eu usasse aqui a tribuna, tá? Pedido aqui da assessoria técnica, para que você pudesse fazer também trazer as suas contribuições. Bom dia a todos. Cumprimento a todos os membros da mesa, em especial o deputado professor Irineu, doutor Fernando Malta também, já é meu conhecido aí de longa data. Como sou advogado, mas não atuo nessa seara do direito de família, e sim no direito administrativo, a minha colocação é mais como leigo do que como aquele que está ali inserido nesse contexto. Mas o que acontece? Estando a par de estudos, até de juristas e colegas de profissão, eu desmistifiquei alguns conceitos que eu tinha em relação à adoção. O primordial deles era o de racial, a questão racial, né? Muito se bate nessa tecla de que as pessoas não querem crianças negras, querem adotar só crianças brancas. E eu tive acesso a alguns dados estatísticos que apontam que isso aí representa menos de 28%, se não me engano, das famílias que estão interessadas em adotar. Então, na realidade, nós temos 2 a cada 3 famílias interessadas em adotar que não se importam se for crianças negras, crianças brancas. Então, não era essa a explicação de uma incongruência tão grande entre o número de famílias dispostas a adotar e o número de crianças que estão esperando para serem adotadas. Também se joga muito no judicial, né? É uma burocracia, etc., mas, como está sendo explanado aqui hoje mesmo, a gente sabe que isso não é a resposta para tudo. Agora, o que me chamou a atenção em relação
a certos artigos acadêmicos que eu li em relação à adoção é o fato de que, estatisticamente, o principal entrave ser o perfil daqueles pais que estão dispostos a adotar, ou daquela família, né, que está disposta a adotar, com o perfil dos jovens, né, das crianças e dos adolescentes. E chega a impressionar isso, porque a gente vive num país onde muito se dá de forma antijurídica, né? Se adota como se fosse uma criança que é recebida por uma família e é registrada como filho biológico. E isso fica à margem de qualquer estatística, né? A gente não consegue mapear o quanto isso acontece. Mas, querendo ou não, fugindo aí a todos os problemas sociais que são inerentes ao nosso país, essas crianças parecem estar bem recebidas nessas famílias. Então, me chama a atenção, e eu acho até que seria interessante aí para o legislativo ou para os órgãos regulamentadores, talvez buscar uma forma de esticar essa análise de perfil da família com o do adolescente, né? Deixar um pouco mais maleável isso para que, de fato, crianças possam ser recebidas aí por famílias que, à primeira vista, a priori, não seriam enquadradas naquele perfil, mas que, talvez, com a experiência familiar, acabem se enquadrando nesse perfil. Então, assim, nós vivemos uns tempos de busca cada vez maior pela desregulamentação, desburocratização. Então, essa que era a minha sugestão aí ao legislativo, que está aí de portas abertas para nos ouvir. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Luquezzi, pela sua contribuição. Também inscrito aqui o empresário lá de Piuim, engenheiro João Batista, da empresa Qualienge, vem trazendo aqui a sua contribuição. Bom dia a todos. Cumprimento aqui a toda a mesa, em nome do professor deputado Irineu. Vim aqui a convite do PSL, sou presidente do PSL em Piuí, sempre passa aqui em Belo Horizonte, vem nessa casa. E recebendo com muito orgulho o convite do professor Irineu, deputado, estou aqui de passagem e muito feliz por estar aqui vendo o debate desse tema que é tão importante para o Brasil inteiro, né? E a minha terra, Piuí, é uma cidade que eu posso considerar como uma cidade muito ímpar em tratar-se das crianças. Por quê? Lá nós temos hoje praticamente umas 15 entidades, das quais provavelmente 40%, 50% cuida de crianças. Então, nós temos a PROMIG, que é coordenado por um amigo meu, nós temos lá 200 crianças. E temos também outras abrindo caminhos, com em torno de 80 crianças, e tem uma do Conselho Tutelar, aproximadamente com 12 crianças. E, recentemente, nós fizemos um trabalho lá, principalmente eu, com o meu pessoal de apoio, para levar uma motivação para as crianças em Piuí. E nós conseguimos levar o xaropinho, com apoio do deputado, apoio do Carlos também, para alegar as crianças. E tivemos bastante sucesso, levamos as crianças da APAE e foi também do pessoal da tutelar. A nossa APAE de Piuí provavelmente tem em torno de 200 crianças lá hoje. Eu estive lá recentemente, semana atrasada, fazendo uma visita na APAE. E tivemos também, nesse dia, as pessoas com autorização para sair, para ir lá. E eu fiquei imaginando, naquele momento que eu estava lá, o tanto que as crianças são carentes e precisam de alegria, e precisam de proteção. E eu fico aqui hoje me perguntando, né, será que o processo de adoção não é muito burocrático? Por quê? É uma cidade carinhosa, é uma cidade que nós trabalhamos muito junto com as pessoas, e é através dos fazendeiros que nós fazemos leilões, é através de almoços beneficentes, é através de noite italiana, que nós fazemos tudo isso em prol dessas entidades, né, para as crianças. Mas eu nunca vi, assim, de imediato, alguém da comunicação ou da imprensa falar do processo de doação. Eu tenho absoluta certeza que tem casais lá que, com certeza, querem adotar, querem conhecer o processo,
Mas o primeiro momento é assim, ah, isso é muito burocrático. Isso é muito burocrático. Eu tenho que pegar o juiz, eu tenho que ir lá, depois não deixa eu ver a criança, vai me empurrar qualquer uma. Será que não estou no momento de fazer uma reflexão e contar com o apoio da comunicação, dos órgãos de imprensa, e divulgar melhor esse mecanismo? Porque se nós não tivermos informação, se nós não tivermos alguém que vai nos orientar, e mais precisamente, né, junto com o juiz local e todo o conselho, dificilmente nós vamos ter alguém que vai interessar para a doação. Então, esse é um momento que eu estou aqui, aproveitei para estar, eu sou leigo no assunto, mas eu gostaria de dar essa contribuição, dizer, se nós não tivermos melhor um processo de comunicação e disseminação do conceito de doação, tem muitos casais que vão ficar sem filhos, vão morrerem por falta de motivação para essa informação. Deixa eu te falar, eu estive em Piuí, eu fui convidada pelo juiz, e acho que ele nem está lá mais. Ele já saiu, agora é outro juiz, porque a minha cunhada mora lá, Marlete. Então, a rádio dela, eu estive lá em coisa, falei de adoção. Isso, eles estão sempre gravando lá. Eu fui lá dar uma palestra que o juiz me pediu, eles não conheciam o Cadastro Nacional. Tinha um casal, eles não sabiam capacitar o casal para entrar na fila, esses que agora tem que ser feito, né? Eles não sabiam. Levaram um monte de criança do abrigo, o abrigo estava lotado, porque ele levou muito menino lá. Nessa palestra que ele fez, que eu fui falar de adoção, tinha simplesmente um casal cadastrado. Eu impressionei. O abrigo cheio, eles não conheciam o Cadastro Nacional, não sabiam. E eu sempre fazia eventos, levava palestrante na minha cidade, Piuí, as meninas lá do fórum sempre estavam participando, já foram em Brasília comigo, e eles me convidaram para isso. Então, eu não sei como está lá hoje, porque esse juiz nem está lá mais. Me falaram que... Eu perguntei por ele em fevereiro, porque a rádio me entrevistou, e ele não está. Até bom se você pudesse ver para a gente. Falasse para o professor Irineu aqui, ó, para o deputado, como que está a Piuí. Porque lá eu assustei de não ter casal cadastrado, delas não conhecerem Cadastro Nacional, não saber como colocar a criança no Cadastro Nacional, e nem, na época, tem uns 4 anos, saber como dava esse curso para os casais. E tinha muita criança para ser adotada, que já estavam lá há muito tempo. Perfeito. Eu entendo, né, que, primeiramente, Piuí, por ser uma cidade extremamente de pessoas caridosas, um povo extremamente caridoso, onde nós juntamos sempre para fazer esses eventos beneficentes para essas entidades, pode ter uma acomodação realmente dos casais. Agora, um casal é muito pouco, com certeza tem muitos interessados. Eu assustei com um casal. A moça me falou que lá é uma cidade pequena, que todo mundo conhece todo mundo, que eles têm medo de adotar lá e os pais irem na casa, alguma coisa por aí. Mas tinha um casal. Eu dei o curso para um casal, conversei com eles. Fechar aqui, tá. Senão a gente está sendo gravado, estão passando a televisão, fica uma coisa assim, né, meio unilateral. Uhum. Bom, isso não é uma pesquisa de Belo Horizonte, de Minas, é do Brasil inteiro. Se o senhor não sabe, 95% de crianças e adolescentes em abrigos não eram para estar lá. Porque, que eu saiba, criança para ir para abrigo é porque ela vai ser o quê? Para adoção. A lei fala que colocar criança no abrigo, ou acolhimento, seja lá o nome que você queira dar, eu vou falar abrigo, porque é abrigo mesmo, não vou enfeitar nada, porque quando enfeita, acontece que está aí. Colocar uma criança no abrigo, segundo a lei aqui, tem que ser a última coisa a ser feita. O que, que acontece? O abrigo se tornou a única, não a última coisa a ser feita. É mais fácil para um juiz, para um prefeito, ou para quem da sua cidade. Quando o senhor falou que numa cidade do porte do senhor tem 200 crianças no abrigo, está tendo algum problema. Porque aqui em Belo Horizonte, se coloca em abrigo, porque eu não gosto do meu padrasto, eu preferi morar no abrigo. Porque eu não, esse menino não me obedece. Eu quero botar ele no abrigo, e os diretores e a prefeitura, todos aceitam, o juiz, porque é uma rede, né? Apesar, vamos falar que é uma rede, porque é furada, todos aceitam. A vontade que eu tenho é ir na sua cidade levantar a situação jurídica dessas 200 crianças que estão ali. Isso gera dinheiro para os donos de abrigo, que são ONGs. Tá?
Tem muita coisa que eu estou vendo por trás dessas coisas. Aí, de criança está indo para o abrigo, sendo que elas não deviam estar ali. Foi isso que eu fui, inclusive, conversar com o prefeito semana passada. Porque eu, para prender alguém, eu tenho que justificar em uma página e meia. Aqui se coloca abrigo com uma palavra: negligência. Que negligência? Abrigo hoje tem que ser a última coisa. Se a família, situação de pobreza, nem pensar. Porque tem muita criança que está morando num cômodo que está melhor do que uma criança na Zona Sul, que os pais são empresários, que não estão nem aí, ela fica o dia inteiro com o laptop na mão. Aquilo ali, para mim, é situação de vulnerabilidade para se tornar um psicopata e estar atirando nos outros aí depois. Então, gente, eu clamo ao Conselho Tutelar. Se a criança está em situação de vulnerabilidade, não é para jogá-la dentro de um abrigo. Não é aceitar, ah, porque eu não gosto do meu padrasto. Isso eu cansei de ver aqui na vara infracional, crianças, adolescentes. Por exemplo, foi preso fumando maconha. Aí foi parar na minha frente lá, ele diz para mim que está morando no abrigo com a mãe do lado. Tá? E eu falo, mas, meu filho, por que você está no abrigo? Abrigo não é lugar, no seu lugar, você tem mãe. Ah, porque eu não gosto do meu padrasto. Aí eu pergunto, como que a mãe deixa, como que o juiz deixa, como a prefeitura deixa, como a instituição deixa? Olha quantas pessoas, deputados, são coniventes com essa coisa. Ninguém assumindo. Então, a gente tem que estar aqui e esclarecer. Eu não acho o processo de adoção burocrático, eu só acho que a lei não é cumprida, aí é outra coisa. Porque nós, pô, para ter um filho tem que ficar 9 meses, com a criança na barriga, né, em 3 meses que você adota. Agora, temos que entender que nós temos um país que o brasileiro ele acha que, quando o processo dele está na justiça, é que é só o dele. O juiz está demorando a despachar um processo, só que a gente tem 4 mil, 5 mil, entendeu? São 5 mil, 6 mil processos, é a média que cada juiz tem. Se está certo, se não está errado, tem que ser revisto isso, isso envolve outras coisas. Mas a gente tem que lidar com a realidade. A realidade é que hoje um juiz no Brasil tem em média de 5 a 6 mil processos. Só que a população ela só acha que é o dela, que não tem o outro para julgar os outros, não. Ah, está demorando. Um ano e meio é um absurdo eu esperar um ano e meio. Eu esperei 9 meses para ter filho. E a pessoa que está adotando não quer, não. Então, a gente precisa realmente estar tendo audiências como essa para esclarecer a população. Não é burocrático. A lei aqui é muito clara, já baixou para 18 meses, que tem que, porque você, para adotar, a situação da criança tem que estar definida, para não acontecer o que aconteceu, o que ela falou aqui. Eu fiquei 2 anos com a criança, tive que devolver. Então, a gente tem que pensar como estamos colocando crianças em abrigo sem a mínima necessidade. Dependendo das suas considerações? Eu só queria fazer um fechamento, é que eu tenho muito orgulho da minha cidade e, com muito respeito, todas as crianças que estão lá nesses locais são locais extremamente bons, limpos. Não, não estou falando pessoas, do lugar, não, eu estou falando da quantidade. E as pessoas que trabalham lá são pessoas extremamente humanas, onde nós, ah, isso eu acredito. Onde nós nos propusemos sempre a trabalhar em benefício dessas crianças. Essas entidades estão lá, com certeza, para aliviar o sofrimento dessas crianças. Porque, se não fossem essas entidades, e essas pessoas que estão à frente dessas entidades fazendo esse trabalho, estariam tudo na rua e no poder público, em cima da prefeitura. Com certeza, os tratos delas seriam muito pior do que elas estão lá hoje. Então, faço o convite adotei, e fica, eu fica feita. Aqui, eu vou conversar com o juiz de Piuí para saber fica porque feito, tem 200 crianças no abrigo fica dele. Fica feito o convite. Né? Ele vai ter que explicar para mim. Fica feito o convite para vocês verem que o nosso objetivo aqui é agregar e não... Se elas, a situação jurídica delas está legal, se elas estão no Cadastro Nacional de Adoção, porque muita criança, 200 crianças num porte de Piuim, eu vou ver como é que está a situação de Piuim lá. Pode deixar. Criança não pode ficar em abrigo, não. Também está inscrito aqui o senhor Giovanni Correia, que é empresário da cidade de Pará de Minas. Dá para fazer uso da palavra. Bom dia, né? Queria cumprimentar o professor Ineu, parabenizá-lo, né, por... já no começo de mandato, fazendo essa audiência pública de grande relevância, que é esse tema adoção, né?
cumprimentar a mesa diretora, parabenizar aqui, porque já tem uma pessoa competente, parece que é do coração, que é a nossa desembargadora, né? E na hora que ela fala, que ela fala com emoção, fala que fazendo o que sabe e o que gosta, né? Que é o que parece que é o que falta realmente hoje, né, na área que é a da adoção. Eu não sou da área, né, vim aqui a convite, mas já lá na minha cidade, que é Pará de Minas, tem abrigo, né? E a gente vai falar de adoção. A nossa desembargadora mesmo, como disse aqui, eu acredito que as crianças que já estão lá, as mais velhas, para ela ser adotada, tem que ser aberto o abrigo para a família cadastrada, para ela estar visitando, sim, porque ali a gente cria um vínculo. Porque eu já visitei o abrigo. Eu ia lá no abrigo, tinha algumas crianças que eu pegava, ia para a fazenda comigo, para o sítio, final de semana. Eu já peguei amor por elas, sabe? A gente levava, a gente, aqui eu convivo, para o resto, eu falava, você até que deve adotar uma, a gente... Mas aí parece que a gente não pode pegar, que é a criança. É, o processo parece... Mas eu tomei simpatia por aquela, porque aqui, se eu estiver na lista, eu acredito, assim, para dar a minha sugestão, né? Eu estou aqui dando uma sugestão, não é que eu estou certo, que eu estou errado, não, né? Só uma sugestão, talvez, assim, abrisse isso para a família que está cadastrada para adoção. A gente pudesse visitar o abrigo, a gente vai conviver com aquelas crianças. Se eu for uma pessoa de boa índole, que gostar realmente de criança, eu tenho certeza que eu vou apaixonar com a criança daquela, independente da idade delas, viu, gente? Porque criança, é, você vai ver nela, né, aquilo é a ternura, é o carinho, aquilo ali não tem maldade no coração, não. Então, eu acredito que se caminhar por esse caminho, se conscientizar de abrir mais, os juízes poder mais fazer isso, igual ela falou muito, tudo enquanto vai tirar do pai, porque está numa situação ali, já leva para abrir, criancinha pequenininha. A alma doeu aqui, na hora que ela falou que o menino foi para lá beber e está lá, 11 anos, no ar. Eu já vi isso de menor. É um desrespeito e um absurdo, né? Parabéns novamente, né? É, acredito que com a nossa desembargadora, eu gostei muito das suas palavras, seu jeito, né? Colocar as pessoas, juiz, mais preparado, sim, também. Só porque é juiz, quer dizer que está preparado para tudo, não. Porque a gente vê completamente autoritário, sim, lá com as pessoas que querem adotar. Eu não entendo nada daquilo, não sei. Talvez escolha mulher que tenha, né, mais ternura, mais jeito, ou que seja homem. Eu sou homem, se fosse eu tentaria ali amenizar aquilo ali para aquelas crianças, né? Não, não estou, não. Mas a gente visitava lá, né? Num... Se você tivesse na fila, eu tivesse apaixonado. Não, mas deixa eu falar. Eu gostei da sua fala por um motivo. E quero contar com a sua ajuda, tá? Além da família acolhedora, nós temos... O tribunal lançou esse ano o programa apadrinhar.org, que é uma outra alternativa para aquelas crianças e adolescentes que não mais têm chances de serem adotadas. E você pode apadrinhar essa criança. Eu não sei se... Nós criamos um site, uma página que se chama apadrinhar.mg.org, não tem o BR. Nós já botamos ali todas as comarcas que têm o programa de apadrinhar, a Rede Globo e outras emissoras já estão vinculando nos intervalos o programa. Se a sua cidade não tem, nós podemos implementar lá com o juiz o apadrinhamento. O apadrinhamento é voltado para aqueles, principalmente adolescentes e crianças que não têm chance mais de serem adotadas. Aí você escolhe, tem três tipos de apadrinhamento, um é afetivo, que é o seu caso, que você pega a criança para passar final de semana, tem um apadrinhamento financeiro, por exemplo, eu sou empresário, eu não quero ter contato, mas eu quero pagar o estudo daquele menino, eu vou garantir o estudo dele até a faculdade, esse aí é o apadrinhamento financeiro. E tem outro tipo de apadrinhamento, que é o prestador de serviço. O senhor, por exemplo, é mecânico ou é médico, o que for, a sua profissão, você vai lá e presta o apadrinhamento como prestador de serviço. Ou pode ser as três coisas ao mesmo tempo. Não só afetivo, mas financeiro também, prestador de serviço.
Nós já temos essa página que está sendo acessada por várias pessoas, e aqueles nossos colegas que ainda não implementaram o apadrinhamento, a gente está dando todo o suporte. Se Pará de Minas ainda não tem o apadrinhamento, e geralmente é feito por uma ONG, né? Porque o juiz não tem conta, às vezes, de administrar, isso a gente pode, até lá, estimular o juiz a implementar o apadrinhamento, que também é uma outra alternativa de a gente diminuir o sofrimento dessas crianças. É apadrinhar elas, tá? E sem, pegar nos finais de semana, levar para passear, ou então pagar o estudo. E, geralmente, são aquelas crianças que não vão ter mais chances de irem para uma família. É outra vertente que lá a Coordenadoria da Infância está trabalhando, junto aos juízes, é o apadrinhamento dessas pessoas. Então, como eu vi que você quer, né, sente essa vontade de pegar um final de semana para sair, mas não quer adotar, pode contar com a gente, depois eu te deixo o contato, que a gente vai até a sua cidade e conversa com o juiz lá. Tá bom? Tá ótimo. Então, muito obrigado. Muito obrigado, Giovanni. Acho que ações assim que nós vamos melhorando, né, doutora? É. E quero aqui também agradecer aqui a Vanice, que está nos acompanhando através das nossas redes sociais, através da TV Assembleia, parabenizando a doutora Valéria pela excelente colocação. E vamos agora voltar a palavra aqui para a mesa, para as considerações finais, né, dos integrantes aqui da mesa. Quem quiser fazer o uso da palavra, então parece que você já tinha pedido, né, fica à vontade. Dentro das ponderações que foram feitas e diante das colocações que nós recebemos de muitas famílias que estão nesse processo aguardando adoção, né, que atualmente no Brasil são mais de 46 mil pretendentes à adoção cadastrados, embora, né, a realidade das crianças e adolescentes em acolhimento seja diferente do perfil da maioria dos pretendentes. Mas um ponto muito importante é também não culpabilizar esse adotante pela situação e pelo perfil, porque nós sabemos que essa questão ela é cultural e ela é profunda, não só na nossa sociedade, mas nós vemos que até mesmo em equipes técnicas, em equipes de acolhimento institucional ou do judiciário, há uma resistência de que essas crianças e adolescentes maiores sejam adotados, porque é uma situação complexa. Muitas vezes, uma família que foi buscar a adoção porque queria gerar o filho e não conseguiu, ela não está preparada para os desafios dessa criança real, que passou por negligência, por abusos graves, que demandam acompanhamento psicológico, psiquiátrico. Então, a mudança do perfil ela é algo que é incentivado pelos grupos de apoio à adoção. As adoções necessárias elas precisam de espaço, essas crianças precisam ser vistas, sim, para que possam ser amadas. Inclusive, o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente ele prevê que, dentro da preparação para habilitação para adoção, está essa visita às instituições de acolhimento, né? O artigo 197... C, parágrafo 2º. Então, é uma medida que deve ser implementada e acaba não se tornando realidade por uma resistência, muitas vezes, de quem está nesse sistema. Um preconceito em destituir do poder familiar por entender que essa criança não tem chances de adoção. Durante a habilitação, as adoções necessárias elas são abordadas superficialmente. Posteriormente, o pós-adoção dessas crianças e adolescentes, ele não tem o amparo necessário. Então, por isso que, realmente, nós precisamos nos articular e buscar medidas, realmente, que, por um lado, permitam que aquelas pessoas que têm condições de adotar crianças maiores, adolescentes, que elas realmente adotem, divulgar essa cultura da adoção para pessoas que talvez não pensavam em adotar, por não conhecerem a história dessas crianças, mas se sensibilizam e nutrem amor, né, a partir do momento que conhecem essa história. Mas, realmente, a situação é bem complexa. Gostaria de pontuar, inclusive, que os grupos de apoio à adoção eles tiveram, né, uma iniciativa da questão da busca ativa. A busca ativa ela é uma busca de famílias que já estão cadastradas, elas estão habilitadas no Cadastro Nacional de Adoção, e é disponibilizado o perfil de crianças e adolescentes que aguardam uma família. Algumas buscas, inclusive, são realizadas a partir de autorização judicial com o uso de imagens, mas existe uma falta de procedimentalização disso.
Então, nós temos comarcas que, infelizmente, o pretendente à adoção ele está há muitos anos esperando um bebê e aí ele acha que vai demorar muito e ele acaba indo numa comarca e, em um final de semana, ele já pega aquela criança, muitas vezes, para fazer um teste e isso gera inúmeras devoluções. Aquela família não está preparada para aquela realidade. Por outro lado, eu acompanho um caso, por exemplo, em que a família pretende a adoção tardia de duas crianças e passou 6 meses aguardando só para poder conhecê-las, porque as crianças que estavam em acolhimento institucional há mais de 3 anos e meio eram consideradas despreparadas para adoção pela equipe técnica, sendo que nós sabemos que o acolhimento ele é transitório. Então, passa pela falta de preparação dessas crianças e adolescentes para estar numa nova família, porque algumas simplesmente ainda estão vinculadas à família de origem ou têm traumas profundos que as impedem, né, de se vincular novamente. Tem a questão dessas famílias serem preparadas para a realidade, uma procedimentalização e até mesmo uma capacitação da equipe técnica judicial, seja na busca, às vezes, de peritos para realizarem relatórios nesses casos, parcerias com os grupos de apoio à adoção, realmente formas de que a prioridade da criança seja respeitada, porque muitas vezes ela é vista como um objeto e não como um sujeito de direito, e essas crianças têm direito a uma família, elas têm direito de que a sociedade também assuma a sua parcela de responsabilidade. Um sonho que nós nutrimos é que essas crianças possam ser vistas e ouvidas, porque, realmente, conhecendo-as, é impossível não se apaixonar por elas. Então, nós temos, por exemplo, o projeto Adote um Campeão, que foi desenvolvido aqui em Belo Horizonte. Nós tivemos uma adoção de um adolescente de 18 anos com distrofia muscular. Ele foi adotado por uma família de Santa Catarina. Alguns meses depois, ele veio a falecer. Mas o Carlos teve a oportunidade de conhecer uma família. E tem muitos outros adolescentes que têm esse desejo. Inclusive, que essa casa se abrisse para ouvi-los. Porque não é vexatório que você exponha a sua história e que você diga que você deseja ter uma família. E, infelizmente, esse segredo de justiça, muitas vezes, só serve para segregar e discriminar esses meninos e meninas. Então, são pontos importantes que eu realmente acho que precisam de mais reflexão. Gostaria de agradecer a oportunidade e a iniciativa do deputado. Inclusive, pontuar também que está em trâmite aqui na Assembleia um projeto de lei para utilização do nome social. Foi iniciativa da deputada Marília Campos para que as famílias que estão no processo de adoção, que às vezes demora muitos anos, possam usar o nome social dos filhos adotivos, porque acaba gerando muito constrangimento, né, toda essa situação. Obrigada. Okay. Com a palavra a Mônica, né, do Instituto Adotar, para suas considerações. Bom, a gente já falou sobre vários assuntos aqui, né? Eu sou líder do Instituto Adotar, nós acompanhamos os casais antes, durante e pós-adoção. E a primeira coisa que a gente faz é quebrar o preconceito em relação à adoção, que é muito grande, e incentivar a adoção. E também fazemos um trabalho com esses acolhidos nas instituições, em todos os finais de semana, feriados, períodos de férias. Então, assim, é muito triste a gente chegar em uma instituição, né, de acolhimento e perceber que tem ali uma criança esperando por um tempo enorme para poder ser atendido por um médico, ser atendido por um dentista, né? A gente vê tantos adolescentes que estão se mutilando dentro das casas de acolhimento, que estão tentando suicídio, que estão ali depressivos, precisando de um atendimento de urgência, precisando de um acompanhamento de uma psicóloga, de um psicólogo, e ficam ali assim. Então, é necessário que essas casas tenham também os funcionários capacitados para poder lidar com essas crianças, lidar com esses adolescentes, porque a situação, como eu falei aqui no começo, às vezes assim, é um filme de terror e as pessoas não sabem o que está acontecendo lá dentro. Então, olhar, né, os direitos dessas crianças. Por exemplo, eu acho um absurdo elas ficarem no final de semana nos abrigos. Elas teriam que estar sendo todas apadrinhadas. Ah, mas não consegue. Consegue, sim. Tem muita gente boa, tem muita gente querendo se envolver. Às vezes, isso não está sendo divulgado de uma maneira correta.
Né? Às vezes, isso não está sendo feito uma campanha em que você teria uma oportunidade para fazer uma visita, para poder conhecer. Claro, tudo com uma fiscalização, tudo com as regras, né, que nós temos que passar, mas estão ali crianças mofando, chegam lá no final de semana sem fazer nada. Às vezes não tem nenhuma televisão, porque está estragada, está lá no chão brincando. Então, a gente tem que olhar esse lado do dia a dia, da realidade dessas vidas que estão nessas casas de acolhimento também. E eu agradeço a oportunidade e espero que isso aqui possa gerar frutos, né, para modificar esse processo da adoção. Muito obrigado, Mônica. Você gostaria também de fazer uso da palavra? Bom, é o que elas falaram aqui, né? Temos que conscientizar as pessoas, né, a fim de que elas abracem mais a causa da adoção, que é um processo muito bonito, né, de você dar oportunidade para uma criança conhecer o que é o lar, de receber amor, porque, como foi colocado, as crianças que vão para a adoção são crianças que passaram por muitos sofrimentos, que elas vão levar, possivelmente, para o resto da vida essas marcas. Então, quando você adota por amor, com carinho, que você dá essa oportunidade para a criança se refazer, ela sente de verdade o que é ser amado, o que é ser acolhida. Então, assim, é fazer jus mesmo à palavra adoção, abraçar a causa, divulgar, terminar com esse estereotipo, né, de ficar colocando os preconceitos nas crianças que vieram de famílias desestruturadas. E é, assim, trabalhar com muito amor mesmo a causa. Muito obrigado. Também, Fernando, gostaria de fazer... Bom, quero agradecer a todos presentes e chamar a atenção por um detalhe aqui. Eu, como parte da imprensa de Minas Gerais, eu acho que a presença da imprensa ela precisa de ser maior aproveitada nesse sentido para que desperte as famílias o interesse maior de participar do quadro de adoção. Eu acho que é muito pouco explorada a imprensa. Eu, por exemplo, com 28 anos de imprensa, eu tive duas vezes só procurado pela Sandra para falar a respeito do assunto. Então, acho que a gente precisa incluir, fazer um modelo de inclusão da imprensa dentro desse projeto para que haja uma eficiência melhor. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando. Com a palavra, a conselheira tutelar também, a Cristiele Caroline. Eu sou a Joyce. É Joyce. Desculpa, então, é Joyce. Desculpa. Doutora Valéria, eu queria muito dizer que eu gostei muito dos seus apontamentos, super concordo. Eu acredito que nós temos que mudar alguns paradigmas mesmo e colocar em prática tudo aquilo que nós sabemos. Não é nada de novo para ninguém, para as pessoas que estão aqui, né, principalmente compondo a mesa, de que nós precisamos ter um olhar diferenciado para essas crianças e para esses adolescentes. Né, queria te informar que, infelizmente, o abrigo lá em Divinópolis, onde a senhora esteve, permanece no mesmo local. Só que nós tivemos alguns avanços, né? Hoje nós temos a questão do apadrinhamento afetivo, né, nas várias nuances que a senhora, nas três nuances que a senhora pontuou. Nós temos também, a partir de 2019, a escuta especializada, não, como que chama? A audiência concentrada. Então, isso já está sendo um grande ganho, porque essa audiência tem feito com que cumpra-se os prazos, né, para que essas crianças não fiquem lá por tanto tempo. Antes de trabalhar no Conselho Tutelar, eu estive também como assistente social em um abrigo, em dois, no abrigo que foi municipal, que trabalhava com adolescentes, e logo nesse abrigo em que a senhora esteve, que fica lá no meio do mato, literalmente, trabalhando com criança e adolescente. Então, assim, nós precisamos mudar essa situação. Nós já sabemos o que precisa ser feito, precisamos agora fazer. Né? O Conselho Tutelar de Divinópolis... chega um certo momento que não tem como, não tem para onde a gente correr, literalmente. Então, dado a última circunstância, em caso excepcional, quando nós precisamos, de fato, encaminhar a criança para o abrigo, nós comunicamos imediatamente o fato para o juiz da infância, para que ele tome ciência disso e para que a situação seja reavaliada. Eu, estando no abrigo e também aqui no Conselho, agora no Conselho Tutelar, eu já vi muitas crianças chegarem lá, muito novas, e permanecerem até 11 anos, 12 anos, por longo tempo. Isso é desumano. É desumano essa situação, isso não pode acontecer. O ECA teve algumas alterações, nós precisamos, de fato, cumprir os prazos, né?
E eu penso também, enquanto Conselho Tutelar, que nós precisamos ter uma capacitação contínua. Isso está na lei, isso precisa ser feito. Nós precisamos entender que é cíclico, as situações mudam, e nós precisamos também mudar, adequar as situações, né, que vêm permeando a questão da criança e do adolescente. Me coloco, enquanto conselheira, à disposição para novos momentos. Nós precisamos discutir, nós precisamos falar até que, de fato, algo seja feito, né? O nosso juiz da Vara da Infância e da Juventude em Divinópolis, doutor Francisco, é muito acessível, é uma pessoa também, como a senhora disse, ele tem... A pessoa acha que chegou o processo no fórum e que o dela vai ser visto assim, a tempo para ontem. São muitos processos, são muitos casos. Ele, além de juiz da Vara da Infância, ele é o da execução penal. Então, assim, nós temos que ter paciência, temos que ter critério, discernimento na nossa fala, né? Porque a gente sabe que ele faz na medida do possível, e precisamos, principalmente, de profissionais capacitados. Entender que a gente está trabalhando com uma demanda muito importante. Não são papéis, são pessoas, são vidas. A nossa atuação enquanto Conselho Tutelar muda a vida de uma criança, de um adolescente, para o resto da vida deles. Então, não é banalizar o serviço, entender que dá para a gente trabalhar, sim, outras nuances, que não o abrigamento, porque isso é muito sofrido para essa criança, para esse adolescente, entendendo que a situação dela não vai ser revista, não tem sido revista com tempo hábil, né? E que, em muitos casos, há o reabrigamento, que também é doloroso. Vamos trabalhar essa questão. Eu sinto a falta aqui do acolhimento de Divinópolis, deveria ter um representante do judiciário, para que a gente pudesse todo mundo falar uma mesma questão, discutir, pontuar essas questões, todo mundo trabalhando com um foco único, né, que é garantir direitos, que é pensar nessa criança, nesse adolescente, como, de fato, sujeito de direitos. Acho que nós estamos caminhando, né? As coisas acontecem a passos lentos, mas alguém tem que começar, alguém tem que provocar isso, né? E se nós somos os atores que escolhemos trabalhar com essa demanda, nós temos que, de fato, ser efetivos. E estaremos à disposição, o Conselho Tutelar de Divinópolis tem muito o que aprender, nós estamos correndo mesmo atrás e estamos aí, disponíveis para participar, no que pudermos ajudar, né? Agradecer também a Sandra, uma pessoa militante, muito atuante, e saber que a causa é justa e que nós estamos aqui, disponíveis para ajudar, para colaborar. Muito obrigada. Muito obrigado, Joyce. Vamos ouvir agora a Sandra, né, para as suas considerações também. Eu quero agradecer primeiramente o senhor deputado, né, que nos acolheu tão bem, com tanta presteza e com tanta dedicação a essas crianças, que é difícil achar um parlamentar que envolva com vidas, não é fácil. Eu tenho muito tempo de militância, eu sei que não é fácil, então, por isso, eu te parabenizo e agradeço em nome de todas as crianças abrigadas por esse momento, que é muito importante. Nós todos estamos falando em nome delas, né, daquelas que não podem falar. E agradecer a Joyce de ter vindo. Eu acho o Conselho Tutelar muito importante, tudo começa com eles. Agradecer a doutora Valéria, né, que, para mim, é uma pessoa encantadora e super aberta, entende isso. Ela é uma desembargadora, mas a gente não tem aquela coisa de chegar perto dela. É uma pessoa normal, comum, que trata todo mundo de uma maneira muito carinhosa e luta muito pelas crianças. Então, eu tenho certeza que, a partir de hoje, a gente vai ter as portas abertas com o deputado Irineu, que, para nós, né, doutora Mônica, que já lutamos juntas há muito tempo, sabemos o tanto que é importante. É o que eu tenho a dizer e agradecer. Muito obrigado, Sandra. Doutora, agora a fala é sua, né, para, não só para as considerações finais, né, mas também para dar algumas respostas, né, dos pessoas que vieram aqui. Professor Irineu, primeiro a gente parte do princípio que todos que estão sentados aqui são pessoas comprometidas. Senão não estariam. Minha fala, eu gostaria de para falar para as pessoas de quem não estão comprometidas e mudassem a forma de agir. Então, assim, diz um professor amigo meu, como é que eu estou falando para convertido? Não tem nenhum. Porque todos que estão aqui sabem do que eu estou falando, são pessoas que realmente querem essa mudança. E eu também quero mudança. E eu, além de atuar nessa área, eu fiz pós-graduação em administração pública, então eu tenho um lado administrador que a gente primeiro levanta o diagnóstico para depois já atuar no planejamento estratégico, que é o que eu faço. Eu já, nesse um ano que estou à frente da superintendência, deputada, eu já fiz um diagnóstico da situação. E agora nós temos que tomar, empreender ações para mudar isso. Porque eu falei que falta um ano para eu ir embora, eu quero deixar tudo pronto. Tá?
Primeira coisa que eu acho que compete ao Poder Judiciário, vou falar em nome do Judiciário, porque eu estou fazendo isso, é implementar nas cidades que ainda não têm dois programas que é de suma importância, que é a família acolhedora e o apadrinhamento, para a gente poder dar esse suporte àquelas crianças que não têm chances de ter abrigo. A outra coisa que a gente está fazendo, começamos com o norte de Minas, que você falou muito importante, que é a capacitação continuada. Nós, a vida inteira, a gente tem que estudar. A gente nunca sabe. Todo dia eu estou com um livro na mão, estudando e aprendendo. Então, é importante. Não adianta você passar num concurso e depois não abrir mais a mão no livro. Então, a gente está o estatuto tem mudado constantemente, o estatuto está sendo alterado. Então, nós temos uma escola judicial. A outra coisa importante que nós estamos fazendo, que é uma demanda que foi colocada aqui, é o curso de capacitação de habilitação para os pretendentes, que é um curso muito importante. Não é só ver se a pessoa está apta a adotar ou não. Eu acho que tem que se trabalhar uma série de assuntos para aquela pessoa, quando falar assim, olha, seu certificado de habilitação, ela realmente está apta a adotar. Porque a adoção é o quê? Irrevogável. Se você adotou, não pode falar, ah, não deu certo, não, toma, devolve. Hoje, essas pessoas estão sendo responsabilizadas, inclusive, a pagar pensão para aquela criança que devolveu. Então, é uma coisa muito séria o curso de capacitação para habilitação. Então, nós estamos fazendo, terminando toda a metodologia, eu acho que a gente termina ainda esse mês com a escola judicial, onde todos os juízes vão aplicar aquela metodologia que envolva todos esses assuntos. Nós aqui, eu quero que vocês entendam, eu não estou culpabilizando ninguém, muito pelo contrário, eu fico feliz de ver essa plateia, deputado, cheia. Eu venho a pedir que vocês sejam cada vez mais parceiros nossos e parar com essa hierarquia. Não sou desembargadora, não gosto nem muito me que chame desembargadora, entendeu? Eu sou uma magistrada, que já fui em primeiro grau, agora estou em segundo. Eu não consigo nem me ver muito como desembargadora, não, porque eu quero, até o término das minhas atribuições no Estado, seja exclusivamente dedicado à infância e juventude. A gente vai conseguir mudar, gente, eu preciso de vocês. Eu consegui isso no Tribunal de Justiça. Quando eu fui para lá, os desembargadores falavam que eu estava estragando minha carreira, que juiz bom é juiz de fazenda pública. Juiz só era promovido por merecimento, juiz que é de fazenda pública, tanto que todos que querem ser promovidos por merecimento pedem o mais rápido possível, quando tem vaga, transferência para a fazenda pública, que são aqueles que geram dinheiro para o Estado. Os empresários que estão aqui sabem disso, né? Juiz de fazenda pública, ó, todo mundo olha. Infância e juventude tinha o estigma de ser um juiz menor, não sei porque, acho que na cabeça deles lidava com menor, era um juiz menor, vagabundo, que não queria nada com nada. Eu, ao longo desses 15 anos, eu mudei a cabeça do Tribunal de Justiça e falei que só ia ser aceitada, e que eu lutei para ser promovida por merecimento, mas como juíza da infância. E, quando eu ia no gabinete dos desembargadores, durante 7 anos, que foi minha caminhada, não foi 1 ano, 2, não, foram 7, eu falei para eles assim, eu não vou sair da vara da infância para o senhor me promover. Eu sou juiz igual a qualquer um e é uma das varas mais importantes. Hoje, a infância e juventude tem visibilidade no Tribunal de Justiça, tanto que foi criada essa coordenadoria da infância e juventude. E eu fui promovida por merecimento. Fui a primeira juíza que foi promovida por merecimento, como infância e juventude. Quando a minha vaga abriu, 10 juízes se candidataram. Quando abriu para mim a vaga, só tinha eu e mais outra juíza. Ninguém queria. Então, a gente consegue. É isso que eu quero pedir, deputado, a ajuda de todos vocês. Me ajudem a cumprir a lei. Não está sendo cumprido, eu não acho que você está denunciando, que é aquela denúncia de crime. Não, você tem que levar as autoridades competentes pedindo ajuda. E eu vou deixar aqui o site. O site é COINJ, COINJ, que é a abreviatura de Coordenadoria da Infância e Juventude. É coinj@tjmg.jus.br. Podem encaminhar lá pedido de tudo. Ah, doutora, estou querendo apadrinhar, como é que faz? Eu estou querendo... Pode vir aqui conversar com o juiz para a gente implementar o programa? Nós estamos aí para tudo. Eu só não quero que vocês desistam porque não tem apoio do lado de cá.
Vocês podem contar comigo, que a gente está em cima e fiscalizando tudo. E fica, deputada, aquela proposição que eu fiz, que nós estamos no momento de lutar, de tirar da competência dos juízes criminais as varas da infância e juventude, que vai ser um passo também importante. Agora, isso que eu quero falar com vocês, isso é uma ajuda, porque quem senta na cadeira é problema de caráter, não é perfil, não. Né? Se o cara não quer trabalhar, a pessoa não quer trabalhar, ela pode estar em qualquer vara que não vai ter jeito. Mas o que eu acho que é um passo muito importante a gente desmembrar, tá? Porque julgar um adolescente é diferente de julgar um adulto. Também tem isso. E muito obrigada aí. Doutora, enquanto você lê aí o requerimento, só recebi uma outra pergunta aqui, que acho que você chegou a mencionar durante a sua fala, e que é a questão da alienação parenteral. Parenteral de remédio, né? Parental. Parece, o que a gente vê muito hoje, sobretudo nas brigas de casais, né, na briga de família, é um fazendo, alienando a criança, fazendo a cabeça que a mãe não presta, que o pai não presta. Qual que é o tipo de penalização que tem nesse caso? Só para esclarecer aqui a pergunta hoje, de quem está nos acompanhando. Nós estamos com a lei de depoimento especial, né? Entrou em vigor ano passado, é a lei 13.431 de 2017, que enquadra a alienação parental como violência. É uma das espécies de violência que a criança sofre. Então, ali, além de o juiz determinar o agressor, o afastamento do agressor, geralmente, quem pratica alienação parental é quem está com a guarda da criança, né? Que ela, aí ela tem poder de estar ali, principalmente nos casos de separação. A gente vê muito isso. Quem tem a guarda fazer isso, ela corre o risco de perder a guarda imediatamente, porque isso é uma liminar. Se a outra pessoa, que, né, o outro cônjuge, percebe que, que quem detém a guarda está praticando alienação parental, ele pode requerer a mudança de guarda, a perda dessa guarda. Então, isso aí, para mim, já é a pior sanção que possa a pessoa ter, fora que ela tem lá os processos criminais que hoje a lei de depoimento especial especifica. É a lei 13.431. Bom, gente, atendendo aqui, então, a sugestão da mesa e da doutora Valéria, eu vou apresentar o requerimento, vou fazer a leitura, mas vou ter que protocolar, porque a comissão que vai aprovar é a Comissão de Direitos Humanos. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Direitos Humanos, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, TJMG, pedido de providência para que seja realizado um estudo pela comissão competente desse egrégio tribunal, de modo que a competência da Justiça da Infância e Juventude seja transferida para a vara civil ou de família, vara civil ou de família, naquelas comarcas onde houver mais de um juízo. Sala de comissões, 24 de junho de 2019, assinado pelo autor, deputado professor Irineu. Muito bem, deputado. Obrigada. É que santo de casa não faz milagre, eu preciso de outros santos para me ajudar, deputado. Então, já está protocolado. Na próxima reunião, certamente, da Comissão de Direitos Humanos, né, estarei presente para poder defender aqui o requerimento, né, e ser encaminhado junto com toda a documentação que vai ser gerada aqui desta audiência, né, para o Tribunal de Justiça, pedindo a eles que façam esse estudo, então, né, na viabilidade, na possibilidade, né, de estar nos atendendo. Eu quero... Esta reunião poderá ser acessada, né, no portal da Assembleia, e os requerimentos delas oriundos, seus desdobramentos, poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, a ser realizada amanhã, às 14 horas, com a finalidade de debater a violência contra a pessoa idosa, por ocasião do Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Determina a lavratura da ata e agradecer de maneira muito especial a cada um de vocês que vieram de longe para estar aqui tratando um tema tão importante, né, tão caro à nossa sociedade mineira. Agradecer a todos que acompanham a mesa, de maneira muito especial a senhora, doutora, né, que veio aqui hoje, né, com esse sentimento de poder nos ajudar. E tenho certeza que juntos nós vamos fazer muito, vamos mudar um pouco essa história de Minas Gerais, né, quem sabe começando aí pela mudança, né, da vara,
né, para adoção, e facilitando com isso, talvez, um pouco mais esse caminho da adoção. E também uma outra coisa que foi muito colocada aqui, que eu acho que é pertinente, fundamental, colocado pelo nosso empresário aqui da comunicação, Fernando Malta, que a imprensa realmente pudesse dar um pouco mais de importância a esse tema, né, que talvez ele é esquecido. Às vezes as pessoas caem lá, a criança está lá, e às vezes, se não for demandado, ele é esquecido. Né? E a mídia ela tem um poder muito, muito importante, muito, né, para que as pessoas fiquem sabendo, né, o que pode ser feito. Então, quero agradecer e quero contar também com a imprensa para que a gente pudesse estar fazendo isso. Então, quero encerrar os trabalhos, desejando a todos uma ótima tarde e uma boa semana para todos.